bola está rolando na Arena Fonte Nova. Olha o Maxi, rolou pro Rainer, jogada individual, colocou, passa à esquerda do gol do Zé Neto. Lance para acordar o torcedor tricolor. Pintou o chute, passa por cima do gol do Zé Neto. O Pitone é bom jogador, para quem não conhece, aquele mesmo que jogou pelo Olímpia, desviou no braço do jogador do Vitória da Conquista. Tá correta a reclamação do Pitone. Rafael Granja levantou, passou! Gol! Não vale, não vale, não vale. O Bandeira lá do outro lado parou o lance, hein? Bahia e Vitória da Conquista muito pressionados, ainda não venceram na competição. Tá aí o estreante da noite, Maxi Biancucci. Que bolão pro Madison, pintou pra fora! Que bola do Maxi Biancucci, hein? E o Madison chegou no fundo, acabou mandando pra linha de fundo. Outra boa descida do Bahia. Outra vez o Tatu. Tatu mandou direto. Que é isso? Foi de propósito. Ele viu o lombo adiantado e tentou bater. Tava sumindo no jogo o Tatu. Pegou de volta. De pé direito. Levantou. Olha o toque. Não vale. O que deu o árbitro, hein? O Bandeira lá... Não, ele deu um empurrão. É, o Bandeira não deu impedimento. Não, não, não foi impedimento. Ele deu um empurrão do Tatu. Bola rolando pro segundo tempo. A saída é do Bahia. Jailson tá olhando lá se tem empurra, empurra, agarra, agarra. Tá avisando a rapaziada. Autorizado, Pitone levantou. Tem desvio, perdeu! Maxi Biancucci na pequena área. Desviou pra fora. Falando nisso, olha lá, vai no lance. Vai chegar no Rafinha, botou na frente, passou, vai fazer, pé direito, salva Zé Neto! Que corrida do Rafinha e que defesa importante do Zé Neto. Maxon chegou, marcação do Thiaguinho, vai levar pra linha de fundo, já tá na área, caiu, pênalti! Pênalti do Thiaguinho em cima do Maxon. E os jogadores do Vitória da Conquista sequer reclamam. Pênalti é claro, não tem muita discussão. Autorizado. Anderson Talisca, mãos na cintura, vem pra bola, pé esquerdo. Zé Roberto voltando pro Pitone, rolando no meio, a chegada é boa, vai pintar o chute do Rainer, espalma o goleiro. Boa defesa do Zé Neto, 43 minutos. Fim de jogo, o Bahia vence a primeira no ano, 1 para o Bahia, 0 para o Vitória da Conquista. O Bahia sobe para vice-liderança ao lado do Santa Cruz com 4 pontos.